Lucas capítulo 24. Bibel in Lukas Kapitel 24. Nós vamos ler do versículo 13 em diante. Wir lesen vom Vers 13 nach vorne. É um texto que fala sobre os dois discípulos no caminho de Emaús. Und die zwei Emmaus-Jünger. E naquele mesmo dia, dois deles estavam caminhando em direção a um povoado chamado Emaús, que ficava a cerca de 11 quilômetros de Jerusalém. Und siehe, zwei von ihnen gingen am selben Tag in ein Dorf, das war von Jerusalem etwa 2 Wegstunden entfernt, dessen Name ist Emmaus. E iam dialogando sobre todos os fatos recentemente ocorridos. Und sie redeten miteinander von all diesen Geschichten. Enquanto trocavam ideias e discutiam, o próprio Jesus se aproximou de ambos e começou a caminhar com eles. Und es geschah, als sie so redeten und sich miteinander besprachen, da nahte sich Jesus selbst und ging mit ihnen. Entretanto, os olhos deles foram impedidos de reconhecê-lo. 16. Aber ihre Augen wurden gehalten, dass sie ihn nicht erkannten. Então ele lhes questionou: o que vos preocupa e sobre o que ides discutindo durante vossa jornada? E eles pararam entristecidos. Sprach aber zu ihnen: Was sind das für Dinge, die ihr miteinander verhandelt unterwegs? Da blieben sie traurig stehen. No entanto, um deles, chamado Cleopas, replicou-lhes: És o único, porventura, que tendo estado em Jerusalém, ignora os acontecimentos desses últimos dias? Der eine mit dem Namen Kleopas antwortete und sprach zu ihm: Bist du der Einzige unter den Fremden in Jerusalem, der nicht weiß, was in diesen Tagen dort geschehen ist? Ao que ele lhes indagou: Quais? E eles começaram a lhe explanar. Ora, o que ocorreu a Jesus o Nazareno, que era varão profeta, poderoso em obras e palavras diante de Deus e de todo o povo. Und sprach zu ihnen: Was denn? Sie aber sprachen zu ihm: Dass mit Jesus in Nazareth, der ein Prophet war, mächtig in Taten und Worten von Gott und allem Volk. E como chefe do sacerdote, as nossas autoridades o entregaram para ser condenado à pena de morte e o crucificaram. Wie ihn unsere Hohenpriester und Oberen zur Todesstrafe überantworteten und gekreuzigt haben. E nós acreditávamos que fosse ele quem havia de trazer a total redenção a Israel. Mas hoje já é o 3º dia desde que tudo isso aconteceu. Wir aber hofften, es sei es, der Israel erlösen werde, und über das alles ist heute der 3. Tag, dass dies geschehen ist. É verdade também que algumas mulheres seguidoras conosco nos assustaram, porquanto foram de madrugada ao sepulcro. Auch haben uns erschreckt einige Frauen aus unserer Mitte, die sind früh bei dem Grab gewesen. Mas não encontraram o corpo de Jesus. Contudo, voltaram e nos relataram que tiveram uma visão de anjo que lhes asseguraram que ele vive. Haben seinen Leib nicht gefunden, kommen und sagen, sie haben eine Erscheinung vom Engel gesehen, die sagen, er lebe. De fato, alguns outros seguidores entre nós foram ao sepulcro e encontraram tudo exatamente como as mulheres haviam informado, porém não viram a ele. Und einige von uns gingen hin zum Grab und fanden so, wie die Frauen sagten, aber ihn sahen sie nicht. Então lhes admoestou Jesus: ó tolos de entendimento e lentos de coração, para crerem em tudo quanto os profetas já declararam a vós. Und sprach zu ihnen: O ihr Toren zu trägen Herzens, all dem zu glauben, was die Propheten geredet haben. Ora, não era imprescindível que o Cristo padecesse para que entrasse na sua glória? Musste nicht Christus diese leiden, um in seine Herrlichkeit einzugehen? Então, iniciando por Moisés e discorrendo sobre todos os profetas, explanou-lhes o que a seu respeito constava em todas as Escrituras. Und fing an bei Mose und allen Propheten und legte ihnen aus, was in der ganzen Schrift von ihm gesagt war. Ao que se aproximaram do povoado para o qual se dirigiam, Jesus fez como quem ia continuar a caminhada seguindo mais à frente. Und sie kamen nahe an das Dorf, wo sie hineingingen, und stellte sich, als wollte weitergehen. Porém, eles muito insistiram, rogando-lhe: fica conosco, pois é tarde. O dia já está findando. Então ele entrou para ficar com eles. Und sie nötigten ihn und sprachen: Bleib bei uns, denn es wird Abend werden und der Tag hat sich geneigt. Und ging hinein, bei ihnen zu bleiben.
E aconteceu que quando estavam reclinados ao redor da mesa, tomando ele o pão, deu graças, partiu e deu a eles. Und es geschah, als sie mit ihnen zu Tische saßen, nahm das Brot, dankte, brach's und gab's ihnen. Nesse mesmo instante, se lhes abriram os olhos e o reconheceram. E ele, contudo, desapareceu diante dos olhos deles. Da wurden ihre Augen geöffnet und sie erkannten ihn, und verschwand vor ihnen. E questionaram-se entre si: porventura não nos queimava o coração quando ele, durante a nossa jornada, nos falava, quando nos explicava as Escrituras? Und sie sprachen untereinander: brannte nicht unser Herz in uns, als mit uns redete auf dem Wege und uns die Schrift öffnete? E na mesma hora, levantando-se, retornaram para Jerusalém, onde encontraram reunidos 11 e outros seguidores com eles. Und sie standen auf, zu derselben Stunde kehrten sie zurück nach Jerusalem und fanden die 11 versammelt und die bei ihnen waren. Os quais anunciavam: é verdade, o Senhor ressuscitou e apareceu a Simão. Die sprachen: der Herr ist wahrhaftig auferstanden und Simon erschienen. Então os dois comunicaram o que havia ocorrido no caminho e como Jesus fora reconhecido por eles enquanto partia o pão. Und sie erzählten ihnen, was auf dem Weg geschehen war und wie von ihnen erkannt wurde, als das Brot brach. Amém. Que texto maravilhoso. Só a leitura dele Wahrer Text, auch nur das Lesen já enche o nosso coração de alegria e de esperança. erfüllt unser Herz von Freude und Erwartung. Quantos ensinamentos da riqueza de Deus tem para nós aqui nesse texto? Viele Lehren von Jesus hat es in diesem Text, die reich sind. Os últimos capítulos de Lucas Die letzten Kapitel von Lukas, narram os momentos finais do ministério de Jesus aqui na Terra. das Ende von dem Dienst von Jesus auf der Erde. O capítulo 24 inicia narrando a ida das mulheres ao sepulcro e a notícia da ressurreição. Das Kapitel 24 spricht von den Frauen, wo an das Grab gekommen sind, die Auferstehung gesehen haben. Lá no início do capítulo, no versículo 4 e 5, Dort am Anfang in Kapitel 4 und 5 narra a visão dos anjos que as mulheres tiveram ist die Vision der Engel von den Frauen e a declaração da ressurreição. und die Deklaration von der Auferstehung. Por que procurais entre os mortos aquele que vive? Warum sucht ihr unter den Toten den Lebendigen? Ele não está aqui, ele ressuscitou. Er ist nicht hier, er ist auferstanden. E vem a palavra para ativar a memória daquelas Da kommt mulheres. das Wort, um die Erinnerung dieser Frauen zu aktivieren. Lembrai-vos de como vos preveniu enquanto ainda estava convosco na Galileia. Erinnert euch, was geschehen ist, wo er mit uns noch in Galiläa gewesen ist. Então elas se lembraram Sie haben sich erinnert e compartilharam com os 11 e com todos os outros. und das mit den anderen 11 geteilt und mit allen anderen. Mas como a nossa memória pode nos sabotar Aber wie kann unser Gedächtnis uns sabotieren? e esquecermos momentos e palavras tão importantes para a nossa vida? Vergessen Momente und Worte, was so wichtig sind für unser Leben. Na verdade, receber uma informação e não valorizar Sie haben die Information erhalten und es nicht wertgeschätzt. é comum para os que andam com a mente distraída, Es ist für die, die mit dem abgelenkten Sinn laufen, com a mente dispersa. mit einem Sinn, wo abgelenkt ist, verloren ist. E nós vivemos num tempo de mentes distraídas. Und wir leben in einer Zeit, wo die Die Gedanken Menschen abgelenkt dispersas. sind. Tem tanta coisa para nos chamar a atenção Es hoje, gibt so viele Dinge, wo uns Achtsamkeit erwecken. que nem sempre conseguimos prestar atenção em palavras Und importantes. wir können nicht immer aufpassen auf wichtige Worte. E muitas vezes, quando ouvimos uma informação, Und viele Male, wenn wir eine Information hören, não a transformamos em conhecimento, wird es nicht verwandelt in Erkenntnis. porque não registramos, Weil wir haben es nicht registriert, não refletimos, wir haben nicht reflektiert, não buscamos mais informações wir haben nicht noch mehr Informationen gesucht, para transformar aquela informação em um um conhecimento. diese Information in eine Erkenntnis umzuwandeln. Porque somente quando praticamos se transforma em conhecimento. Nur wenn wir das praktizieren, wird es verwandelt in Erkenntnis. Porque renova a nossa mente. Das erneuert unseren Sinn. Eles tinham os profetas que já haviam anunciado tudo isso. Sie hatten schon Propheten, wo alles angekündigt haben. Entretanto, no versículo 11, Und dann im Vers 11
O texto diz que eles não acreditaram nas mulheres. Sagt der Text, dass sie nicht an die Worte der Frauen geglaubt haben. As palavras daquelas mulheres lhes pareciam um delírio. Diese Worte von dieser Frau waren für sie wie eine Verrücktheit. Nem as palavras delas ativaram a memória deles. Nicht mal ihre Worte haben ihr Gedächtnis aktiviert. Algum dia você já falou alguma coisa e não te deram importância? Hat Jesus uns schon etwas gesagt, was wichtig ist? Algum dia sua palavra pareceu um delírio? Ist dir schon mal etwas so verrückt vorgekommen? Não é muito difícil isso acontecer, né? Es ist nicht schwierig, dass das geschieht. Quantas vezes você fala algo para o seu cônjuge, para um Viele filho, Mal sagt etwas zu deinem Partner oder zu deinem Kind. e é como a sua palavra não tivesse importância nenhuma. Das ist so, als ob das überhaupt gar nicht wichtig ist. Já aconteceu isso lá naquele momento. Das ist schon passiert in diesem Moment. E quando elas chegam e dão a notícia, ele ressuscitou. Und wo sie kommen und diese Nachricht geben, er ist auferstanden. Somente o impulsivo Pedro Nur der unmögliche Petrus saiu correndo ist rausgerannt, para checar a informação. um die Informationen abzuchecken. E nós sabemos o porquê. Und wir wissen warum. Pedro havia negado Weil Jesus. Petrus hat Jesus verneint. E quando ele ouve que Jesus ressuscitou, Als hört, dass Jesus auferstanden ist, ele quer checar a informação. möchte diese Information abchecken. Não foi por acaso que Marcos registrou e no capítulo 16, versículo 5. Es ist kein Zufall, dass Markus es registriert hat im Kapitel 16,5. E entrando no sepulcro, Und als in das Grab kam, viram um jovem vestido de túnica branca, haben sie einen Jungen gesehen mit einem weißen Kleid, assentado à direita, an der rechten sitzen. e ficaram muito Sie assustados. wurden sehr erschrocken. E o anjo disse Und der Engel sagte, que era Jesus, né? dass es Jesus ist. Agora ide, Geht dizei aos und discípulos sagt den Jüngern e a Pedro. und Petrus. Por que a distinção a Pedro, gente? Wieso Petrus? Jesus conhecia Pedro. Jesus kannte Petrus. Jesus sabia como estava o coração de Pedro. Jesus wusste, wie das Herz von Petrus Depois ist. que ele tinha negado Jesus, Als Jesus verneint hatte, naquela cena da negação, diese Szene von der Verneinung, quando Jesus ali estava sendo julgado, als Jesus dort gerichtet wurde, e quando ele passa naquele pátio onde estava Pedro diante de uma fogueira, wo dort der Petrus, wo da beim Feuer war, durchgeht. o olhar de Pedro foi capturado pelo olhar de Jesus. Jesus hat gesehen, wie Petrus geschaut hat. Os olhares se encontraram naquele Die haben momento. sich getroffen in diesem Moment. Aleluia. E caiu no coração de Pedro aquilo que estava acontecendo. Das Herz von Petrus gefallen, das was geschehen ist. Mas Jesus queria curar Pedro. Aber Jesus wollte Petrus heilen. Nós vamos ver que mais tarde, Wir sehen das später dann. Pedro volta para pescar depois da crucificação. Geht Petrus wieder fischen nach der Kreuzigung. Perdeu a esperança. Hat die Hoffnung verloren. E ele passa a noite inteira Und pescando. er fischt die ganze Nacht. E de repente ele olha para a praia. Plötzlich schaut er zum Strand E ele vê uma fogueira. und er sieht ein Feuer. Qual foi a última fogueira que Pedro viu? Was war das letzte Feuer, wo Petrus gesehen hat? A fogueira onde ele estava lá para negar. Das Feuer, wo dort Jesus verneint hatte. Aleluia. Jesus pega um elemento da cena da negação Jesus nimmt ein Element von dieser Szene der Verneinung e transforma num elemento da cena da cura. und Glória a verwandelt es in Deus, ein Element der aleluia. Heilung. Amém. E quando Pedro vê aquela fogueira, Und als Petrus das Feuer dort sieht, o coração dele se aqueceu. wird sein Herz warm. Porque Jesus começa agora uma conversa com Pedro. Jetzt fängt Jesus ein Gespräch an mit Petrus. Pedro, tu me amas? Liebst du mich, Petrus? Sim, Senhor, eu te amo. Ja, Herr, ich liebe dich. Pedro, tu me amas? Petrus, liebst du mich? Sim, Senhor, eu te amo. Ja, Herr, ich liebe dich. Pedro, tu me amas? Petrus, liebst du mich? Tu sabes, Senhor, que eu te Du amo. Glória a weißt, dass ich dich Deus, liebe, aleluia. Petrus. 3 vezes ele negou. Dreimal hat er verneint. 3 vezes precisou afirmar o amor. Dreimal musste er wieder bestätigen. Cada vez era cura. Jedes Mal war es eine Heilung. Aleluia. Mas eu citei só essa parte do início desse Ich capítulo habe nur diesen Anfang para zitiert. situar o texto que eu quero tirar algumas lições para nós hoje. Ich möchte den Text zitieren, um einige Lektionen daraus zu nehmen.
esse texto que nós lemos, Dieser Text, wo wir que gelesen começou haben, no versículo 13. in Vers 13. 2 discípulos Zwei Jünger que ouviram as mulheres haben die Frauen gehört e saíram de Jerusalém e foram para Emaús. und sind raus aus Jerusalem nach Emmaus gegangen. Emaús ficava 11 quilômetros de Jerusalém. Emmaus ist 11 Kilometer entfernt von Jerusalem. Então, 11 quilômetros fora da rota devida. 11 Kilometer außerhalb des Weges. Fora do lugar do cumprimento profético. Außerhalb vom prophetischen Ort. Jerusalém era o lugar Jerusalem war der que Ort, eles tinham que estar. wo sie sein sollten. Mas eles saíram. Aber sie sind rausgegangen. E eles iam conversando sobre todos os fatos que Sie aconteceram lá. haben über alles gesprochen, was geschehen ist. Enquanto trocavam ideias e discutiam, Was sie dort diskutiert haben, eles nem perceberam quem chegou junto deles. haben sie nicht mal gemerkt, wer mit ihnen zusammenging. Vocês já perceberam como nós ficamos muitas vezes Hast du schon mal gesehen, wie wir viele Male imersos nas nossas próprias ideias e discussões? in unseren Ideen und Diskussionen bleiben? Muitas vezes ideias próprias Eigene Ideen, viele Male, que não agregam nenhum valor na nossa vida keinen Wert gibt in unserem Leben. e deixamos de perceber o que acontece à nossa volta. Und wir beachten nicht, was uns geschieht. Jesus se aproximou deles e começou a caminhar com eles. Jesus ist nahe gekommen und mit ihnen gelaufen. Mas eles foram impedidos de reconhecê-lo. Sie konnten ihn nicht sehen. Por que foram impedidos? Warum wurden sie verhindert? O que dificultou o reconhecimento? Was hat es schwierig gemacht, ihn zu erkennen? Os sentimentos que haviam na alma deles. Die Gefühle, was sie in der Seele hatten. E que sentimentos havia na alma desses dois discípulos Was für Gefühle waren in der Seele dieser zwei Jünger, que caminharam com Jesus tantas vezes viele Male mit Jesus gegangen sind e ouviram tantas vezes a sua voz? und haben so viele Male die Stimme gehört. E os versículos seguintes respondem a essa questão. Und die Jünger antworten. Jesus perguntou para eles: o que vos preocupa? Was macht euch Sorgen? Fragt Jesus. Jesus sabia a resposta, minha gente. Jesus weiß die Antwort. Sabia ou não sabia? Wusste es oder wusste es nicht? Ele sempre sabe a Er resposta. weiß immer die Halleluja. Antwort. Ele só pergunta para a gente se escutar. Er fragt nur, damit wir uns selber hören. É a gente que precisa se escutar. Wir müssen uns selber hören. Ele sempre sabe. Er weiß immer Era die uma Antwort. pergunta de confronto, Es war eine Frage des Konfront, para que eles pudessem entender quem estava governando a vida damit deles. sie verstehen konnten, wer ihr Leben regiert. Aquilo que eles sabiam na mente que Jesus já tinha falado, Das, was sie schon wussten, was Jesus gesagt hat, ou que eles tinham na alma und was sie in der Seele haben, naquele momento. in diesem Moment. E eles pararam entristecidos. Sie waren traurig. Um deles relata para Jesus os fatos que Jesus já conhecia muito bem. Und einer erzählt, was Jesus schon ganz gut wusste. E quando o conhecimento e a percepção falham, Wenn die Erkenntnis und die Beachtung spricht, você fala coisas desnecessárias que somente denunciam o estado da alma. dann sagst du unnötige Dinge, wo nur deine Seele, den Status deiner Seele zeigen. Quantas vezes com o coração tomado pela tristeza você fala coisas desnecessárias? Viele Male, wenn du traurig bist, sagst du Dinge, wo unnötig sind. Ou tomado pela raiva, você fala coisas que se arrepende. Oder wenn du wütend bist, sagst du Dinge, wo du dann bereust. E aqueles que não assimilaram o conhecimento profético, Und die, wo diese prophetische Erkenntnis nicht angenommen haben, agora eu pergunto para Jesus: fragen jetzt Jesus, és o único que ignora os acontecimentos? bist du der Einzige, wo nicht Bescheid weiß? Gente, quem eram os ignorantes no caminho de Emaús? Wer von denen war ignorant auf diesem Weg? E Jesus perguntou: quais Und acontecimentos? dann Jesus fragt, was ist denn geschehen? Jesus deu a eles a oportunidade de se ouvirem Hat ihnen die Gelegenheit gegeben, sich zu hören e deixou que eles falassem. und hat sie reden lassen. Quem sabe falando eles poderiam se escutar. Sie hätten sich selber hören können. E eles relatam para Jesus o que havia acontecido. Und sie erzählen Jesus, was geschehen ist. E Jesus deixou que eles relatassem Und tudo. Jesus hat zugelassen, dass sie alles erzählen. Já aconteceu com você tantas vezes. Das ist mit dir schon so viele Male geschehen. Quando Jesus Wenn te dá a Jesus oportunidade die Gelegenheit gibt,
de falar, zu sprechen. tudo que você precisa, Alles, was du brauchst. que Ele já sabe. Weiß es schon. Mas Ele permite que a gente fale, Aber lässt zu, dass wir sprechen, para que a gente possa perceber a nossa necessidade. damit wir unsere Bedürfnisse erkennen. E o mais interessante é quando eles afirmam, no versículo Das 21, interessant im Vers 21. hoje já é o terceiro dia. Heute ist schon der 3. Tag. Uau! Terceiro dia, não ativou a mente Der dele. 3. Tag. Qual era a promessa? Was war das Halleluja. Versprechen? Que ele ia ressuscitar no terceiro Glória a Dass dia. er auferstehen wird am 3. Tag. Mas a mente Aber deles sein Sinn continuava no primeiro dia da semana. war immer noch am 1. Tag. No primeiro dia da dor. Der 1. Tag vom Schmerz. Na sexta da dor. Der Freitag des Da Schmerzes. perda, da angústia. Verlust des Leidens. Quantas vezes ficamos fixados no dia da dor? Wie viele Male sind wir fixiert auf den Tag des Schmerzens? Eu escuto pessoas no consultório Ich höre Leute in meinem Konsultorium, que estão anos e anos fixados no momento da dor. wo Jahre und Jahre fixiert sind auf diesen Schmerztag. Que o tempo passou, Die Zeit ist vergangen, o cenário mudou die Szene hat sich geändert. e a pessoa ainda continua no momento da dor. Die Person ist immer noch in diesem Moment des Schmerzes. Assim como esses dois discípulos. So wie diese zwei Jünger. Eles estavam fixados na sexta da dor. Sie waren fixiert auf dem Freitag des Schmerzens. Onde está a sua mente nesse momento? Wo ist dein Sinn Glória a in Deus, diesem Moment? aleluia. Quem sabe você tem caminhado anos e anos Wer weiß, dass du Jahre und Jahre gegangen bist carregando uma dor. und einen Schmerz getragen hast E ainda está com a sua mente naquele momento da dor, und dein Sinn ist immer noch in diesem Moment der do Schmerz, abandono, wo du verlassen da worden bist, rejeição, abgelehnt do worden bist, abuso. wo du abusiert worden bist, E missbraucht worden bist. tem paralisado sua vida Das por causa hat disso. dein Leben gestoppt. Aqueles homens estavam naquele momento assim. Diese Männer waren in diesem Moment so. Apesar da notícia que as mulheres tinham dado, Trotz den Nachrichten, die die Frauen gegeben haben, eles não acreditaram. sie haben es nicht geglaubt. Eles estavam mergulhados na dor da perda. Sie waren eingetaucht in Da den tristeza. Schmerz des Verlustes, der Traurigkeit. Quando alguém fica fixado no momento da perda, Wenn jemand fixiert ist auf den Moment des Verlustes, a sua alma vira um velório. wird deine Seele zu einem Friedhof. E ele vive esse luto anos e anos. Und sie leben diesen Schmerz Jahre und Jahre. E não se liberta da dor. Und sie werden nicht befreit von diesem Schmerz. E toda a vida vira um velório. Und das ganze Leben wird zu einem Friedhof. Quantas pessoas caminham assim? Wie viele Personen sind so, Porque um dia Aleluia, Pai, perderam glória a alguém. dass Deus. sie jemanden verloren haben? Perderam uma pessoa querida. Eine geliebte Person. E caminham com esse velório na alma. Und sie gehen mit dieser Beerdigung in ihrer Seele. O que aconteceu com a mente, com os sentimentos e as ações desses dois homens? Was ist geschehen mit diesem Sinn und der Aktionen von diesen zwei Männern? Pensamentos e sentimentos podem obstruir nossa percepção. Gedanken können unsere Beobachtungen stören, Bloquear nossa percepção. blockieren. Porque o que eu penso, eu sinto. Como eu sinto, eu acho. Was ich denke, das fühle und was ich fühle, so reagiere ich. Esse é o processo da alma. Das ist der Prozess der Seele. Tudo começa na mente. Alles fängt an im Gedanken. Ganha significado quando desce ao coração. Und es bekommt eine Bedeutung, wenn es ins Herz geht. Gera as emoções. Es generiert Emotionen E impulsiona as ações. und impulsiert eine Aktion. É assim a nossa vida. So ist unser Leben. Mas a Aleluia. tristeza e a desesperança Aber die Traurigkeit und die dominavam o coração deles. Hoffnungslosigkeit hat ihr Herz dominiert. Quantos vivem assim? Wie viele leben so? Logo, as ações deles foram direcionadas para além do Die propósito. Aktionen von ihnen wurden über hinaus des Vorhabens geleitet. Em vez de ficar em Jerusalém para ir ao sepulcro, Und anstatt dass sie in Jerusalem blieben, um an die
Beerdigung zu gehen, e confirmaram o que as mulheres disseram, bestätigen, was die Frauen gesagt haben, eles tomaram o rumo contrário. haben sie einen anderen Weg eingeschlagen. Quantas vezes nós tomamos um rumo contrário Wie viele Male schlagen wir einen anderen Weg ein do propósito de Deus na nossa vida? Aleluia. vom Vorhaben des Gottes in unserem Leben. E vamos caminhando por caminhos Und wir gehen auf Wegen, que nos distanciam do propósito de Deus para as und nossas uns vidas. distanzieren vom Vorhaben Gottes in unserem Leben. Alguns pontos sobre a dor que eu queria também deixar aqui para Einige vocês. Punkte von den Schmerzen, die ich euch hier lassen will. A dor pode ficar fixada na mente. Der Schmerz kann fixiert sein im Sinn. E a mente fica repassando os detalhes da dor. Und der Sinn durchläuft die Details dieses Schmerzes. A tristeza e a dor podem nos cegar, Die Traurigkeit und der Schmerz kann uns blind machen, ofuscar a visão unsere Vision beschatten, e fazer com que a gente perca o propósito. so dass wir das Vorhaben verlieren. A dor também pode afetar a nossa memória Der Schmerz kann auch unsere Erinnerungen betreffen, e nos fazer esquecer das promessas. dass wir die Versprechen vergessen. A cegueira emocional e espiritual Die geistliche und emotionale Blindheit também nos impede de enxergar o Deus da presença, verhindert, dass wir zum gegenwärtigen Gott kommen. o Deus Emanuel, Gott Glória a Immanuel. e não reconhecermos a sua presença. Und wir erkennen seine Gegenwart nicht. A presença estava com eles na caminhada Die Gegenwart war mit ihnen beim e Gehen. eles não Sie reconheceram. haben sie nicht erkannt. Nesses momentos de perda, In diesem Moment des Verlustes, imersos na dor da solidão e do der desamparo, Schmerz von der Einsamkeit und Verlassenheit, eles não perceberam quem caminhava com eles. haben sie nicht erkannt, wer mit ihnen gegangen ist. Nem mesmo quando Jesus os advertiu no versículo Und 25, auch nicht wo im Vers 25, wo sie chamando de tolos de entendimento e lentos de weil gesagt hat, coração. ihr Toren und trägen Herzen. Será que isso não acontece conosco? Kann das auch nicht mit uns geschehen? Quando nós estamos vivenciando uma dor e uma perda, Wenn wir einen Schmerz oder einen Verlust haben, a gente fica com entendimento difícil haben wir ein schwieriges e a Verständnis. gente fica lento de coração. Und wir sind träge im Herzen. Você já ficou lerdinho de coração? Bist du schon mal so träge geworden im Herzen? Precisando tomar uma decisão Du musst eine Entscheidung treffen, e sem ação, ohne Aktion. paralisado na dor, Und du gelähmt bist im Schmerz. a alma estava lenta. Die Seele war träge. Sabemos que o Espírito trabalha por convicções Wir wissen, dass der Geist aus Überzeugung arbeitet. e a alma por emoções. Die Seele durch Emotionen. Portanto, é bom questionar: quem comanda a sua Es vida? ist gut zu fragen, wer kommandiert dein Leben? Aleluia. Suas convicções ou suas emoções? Deine Emotionen oder deine Überzeugung? Jesus não se ofereceu, gente, para entrar na casa deles. Jesus hat sich nicht offeriert, zu ihnen nach Hause zu gehen. Ele esperou que eles se manifestassem. Hat gewartet, bis sie sich manifestieren. Fica conosco, Senhor. Bleib bei uns, Herr. Aleluia, Jesus. Muitas vezes o Viele Senhor está Male. prontinho Bist du bereit, para entrar conosco naquela luta, naquela dificuldade. in diesen Kampf zu gehen, in diese Schwierigkeit zu gehen, Na nossa casa. in unserem Haus? Mas Ele só espera Aber er wartet Aleluia, nur, Jesus. que a gente Glória a fale, toma Deus. o primeiro lugar, Jesus. Amém. dass wir sagen, nimm den ersten Platz an, Toma, Jesus. entra aqui, Komm rein, Senhor. Jesus. Eu desisto de agir por mim mesma. Ich gebe auf, selber zu wirken. Eu quero que o Senhor haja por Ich mim. möchte, dass du wirkst, Herr. Aprender a confiar, Zu lernen, a vertrauen lernen, descansar. auszuruhen. E diz no versículo 30. Und der Vers 30 sagt so, E aconteceu que quando eles estavam reclinados ao redor da mesa, dass sie dort am Tisch saßen, tomando ele o pão, hat das Brot genommen, deu hat graças, gedankt, partiu e deu a eles. brach und gab es ihnen. Hoje também Heute é auch dia de Santa ist Ceia. der Tag vom Heiligen Aleluia. Hoje Abendmahl. também há uma mesa preparada. Heute gibt es auch einen Tisch, Glória a Eu wo nem Deus. sabia. Aleluia. wusste es nicht mal. Mas Deus tem seu Aber propósito. Gott hat seine Vorhaben.
Quando Jesus sentou ao redor da Als mesa. Jesus dort am Tisch A saß, melhor coisa da nossa vida das Beste in unserem Leben, é quando Jesus está conosco à mesa. wenn Jesus an unserem Tisch sitzt. Quando nós nos sentamos, o pão da presença se faz Das ali conosco. Brot der Gegenwart ist dort. Glória a Deus. Qual foi o último momento que aqueles dois discípulos tinham visto Jesus à mesa? Das war der letzte Moment, wo die Jünger Jesus am Tisch gesehen haben. Na última ceia. Beim letzten Abendmahl. E somente quando ele deu graças, honrando o Pai, Und dass Dank gab und dem Vater ehrte, que eles o reconheceram. sind ihm die Augen aufgegangen. Amém. Como é esse momento da mesa na sua casa? Dieser Moment am Tisch bei Tem dir zu Hause. gratidão e honra? Gibt es Dankbarkeit und Ehre? Você senta à mesa e pode Sitzt du am Tisch? agradecer ao Senhor Kannst du dem Herrn danken? e honrar ao Senhor. Den Herrn ehren. Jesus Aleluia. fez isso. Jesus hat es getan. E quando ele dá graças ao Pai, Dass obrigada, dass Pai, dankt dem Vater und sagt, ele danke honra ao Vater, Pai. ehrt er den Vater. Gratidão e honra Dankbarkeit und Ehre. são duas chaves da liberdade emocional. Zwei Schlüssel für emotionelle Abre a Freiheit. porta para cura. Öffnet die Aleluia. Tür für Heilung. Glória a Deus. E Jesus partiu o pão. Und Jesus hat das Brot gebrochen. Aquele corpo que ele anunciou na última ceia Dieser Körper beim letzten Abendmahl foi partido na cruz do Calvário wurde geteilt am Kreuz, para formar um outro corpo, um einen neuen Körper zu bilden. a igreja nossa, Die Kirche, uns, corpo de Cristo. der Körper von Christus. Mas o corpo não tem vida sem sangue. Aber der Körper hat kein Leben ohne Blut. O sangue é a vida do corpo. Das Blut ist das Leben des Körpers. Jesus derramou seu sangue Jesus hat sein Blut vergossen. para que o nosso corpo, nós como igreja, Wir als Kirche, pudéssemos ter vida. Aleluia. Glória a Que Deus. coisa was maravilhosa. für ein wunderbares Ding. E aí ele diz: tomai e comei. Er sagt, esst, Pronto, esst, Jesus. esst. Os olhos dele se Die abriram. Augen wurden geöffnet. Tomai e comei. Iss und nimm. Essa Und iss. expressão também, Dieser Ausdruck nos remete à origem da dor. zeigt uns auch den Ursprung der Schmerzen. Quando começou a dor no mundo, Als die Schmerzen angefangen hat in der Welt, quando o inimigo sugeriu a Eva: als der Feind an Eva sagte, toma e come, nimm und iss, deixando o primeiro casal er hat das erste Paar no gosto amargo da morte e da culpa. mit einem Geschmack vom Tod und Schuld gelassen. Já em Jesus, In Jesus ele dá outro significado. ist es eine andere Ele Bedeutung. diz: tomai e comei, Nimm und iss e nele vocês terão vida. und in ihm habt ihr Aleluia. Leben. Vida, ponta para a Glória a vida Deus. eterna. Aleluia, Jesus. Leben. A salvação. Errettung. No Éden eles comeram e os olhos se abriram para o mal. Es ist nicht, dass die Augen aufgingen für Böses. Porque o bem e o mal estavam ali. Mas o bem eles já tinham. Das Gute und das Böse waren Então se dort. abriu para o mal. Und die Para o medo e para a vergonha. Eva sind die Augen aufgegangen für das Böse, für die Angst und die Scham. Mas nesse momento, Aber in diesem Moment, os olhos dos dois die discípulos Augen von diesen zwei Jüngern se abriram para reconhecer o bem. sind aufgegangen, um das Gute zu O erkennen. Messias, Den Messias, o Filho de der Deus. Sohn Gottes, Aquele que tantas vezes afirmou: der wo viele Male bestätigt ainda hat, não é chegada a minha hora. es ist noch nicht meine Zeit gekommen. Mas que na última ceia, Aber beim letzten Abendmahl ele diz: é chegado a minha hat er hora. gesagt, meine Zeit ist gekommen. Nas bodas de Caná, ele disse, o primeiro milagre, ele disse: ainda não chegou a minha Der hora. Hochzeit in Kana hat er gesagt, meine Zeit ist noch nicht gekommen. Não de fazer o milagre porque ele fez, Und das Wunder zu tun, was er gemacht hat. mas ainda não tinha chegado a hora Aber es ist noch nicht die Zeit gekommen, de manifestar o que significa transformar água em vinho. sich zu manifestieren, Wasser in Wein zu verwandeln. Água, símbolo da palavra, Das Wasser ist Symbol O für das Logos. Wort, das Logos. em sangue derramado. Und das Blut, wo vergossen worden ist. Quando o vinho acabou, Als der Wein ausgegangen ist, Jesus não pediu os tonéis vazios de vinho. hat er nicht gebetet leere Gefäße. Ele pediu as talhas de pedra que continha água. Er hat die tönernen As- Wasserkrüge gebeten. As talhas de água para purificação Das Wasser für die que Reinigung, os die judeus usavam. die Juden brauchen.
E quando traz as talhas de pedra de água, Und dass man diese Steingefäße bringt, aí ele transforma em vinho. verwandelt es in Wein. Porque ele era a palavra. Weil war das Wort. A palavra que purifica. Das Wort, wo reinigt, A palavra que santifica. heiligt. E aquele vinho simbolizava o sangue que seria derramado, Dieser Wein symbolisiert que das traria a Blut, vida. gegossen wird, wo Leben bringt. A hora chegou na cruz. Die Zeit ist gekommen vom Kreuz. O corpo partido, Der Körper, wo gegeben wird. o sangue derramado, Das Blut, wo vergossen wird. a salvação Die consumada. Errettung. Aleluia! Aleluia, Deus. O Deus da presença se manifestou naquele Der momento gegenwärtige Gott hat sich manifestiert in diesem Moment. para aqueles dois discípulos, Damit diese zwei Jünger mas também o Deus da provisão, und auch der Gott der Versorgung, que deu pão e vinho, wo Brot und Wein gegeben hat, corpo e sangue, Körper und Blut, que nos ofereceu a sua própria vida. wo es sein eigenes Leben gegeben hat. Que sinais precisamos para reconhecer a presença do Senhor conosco? Was für Signale brauchen wir, um die Gegenwart Gottes zu erkennen in unserem Leben? Falando ao nosso coração. Wenn wir zu unserem Herzen sprechen, Porventura não nos queimava o coração. hat unser Herz nicht gebrannt? O seu coração se aquece nessa manhã Ist dein Herz ao ouvir essa warm palavra. geworden, um dieses Wort zu hören? O nosso coração tem queimado quando o Senhor fala. Brennt unser Herz, wenn Jesus spricht? Ou a dor da perda Oder kommt der Schmerz das perdas da vida, dos problemas da vida, und den Problemen des Lebens, dos enigmas da nossa alma, die Dinge unserer Seele, tem nos deixado tolos no entendimento, na mente, hat unser Verständnis im Sinn lentos no coração, träge gemacht im Herzen, cegos em nossa visão blind in der Vision e impulsivos em nossas ações. und unsere Aktionen verhindert. Que rota você entrou Was für einen Weg bist du reingegangen, que o tem distanciado do propósito de Deus wo para a sua dich vida? distanziert hat vom Vorhaben Gottes in deinem Leben? Nós ouvimos um testemunho aqui hoje. Wir haben heute ein Zeugnis gehört. E quando nós estamos dentro do propósito do Senhor, Wenn wir im Vorhaben des Herrn sind, Ele realiza o seu na nossa vida. realisiert er sein Vorhaben in Ele unserem coloca a Leben. mão. Er legt seine Hand drauf. Ele tira qualquer impedimento para nós alcançarmos o propósito. Jedes Verhindernis weg, damit wir das Ziel erreichen. Portanto, o que a luta tem feito na sua Aber vida? was hat der Kampf in deinem Leben gemacht? A perda, o Der problema, Verlust, das Problem. com a sua permissão. Mit deiner Einwilligung. O que tem acontecido na sua vida que tem te feito esquecer das Was ist in promessas. deinem Leben geschehen, dass du die Versprechen vergessen hast? Cuidado com as distrações. É verdade, Pass Jesus. auf, Aleluia. Ablenkungen. Não se deixe ser tomado pela dor. Lass dich nicht vom Schmerz. Proclama a vitória. Amém, Pai. Glória a Deus. Declara a Aleluia. palavra. Deklariert das Wort. Sim, Jesus. Reconheça a presença do Senhor com Erkenne você. die Gegenwart Gottes in deinem Leben. E confia. Und vertraue. Abra a porta da sua vida e da sua casa para Ele. Öffne die Türe von deinem Leben und von deinem Haus. Deixa Ele sentar à mesa com você. Lass ihn an deinem Tisch sitzen. Na mesa tem cura, Glória a Am Tisch Deus. gibt es tem Heilung, pão e vinho, gibt es Brot und Wein, tem salvação, gibt es Errettung, tem Glória a Deus. libertação. Aleluia. freie Befreiung. Em nome de Jesus. Aleluia.